energia, leste, nordeste, Minas. Sobe o som, meu amigo. Eu tô legal. Na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço, é o Balanço Geral chegando aqui na Leste para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. Como eu sempre digo, a partir de agora, o combinado não sai caro, não. O combinado é que aqui a gente fala do Jequitinhonha, do Mucuri, do Vale do Aço, do Vale do Rio Doce, do recém-criado. Nós é que batizamos Vale do Lítio e também uma faixa da Zona da Mata. É, a gente alcança essa região toda. É o Leste, é o Nordeste, Minas, que é destaque aqui. Notícia atualizada, informação, entretenimento na pegada do BG, com assinatura da pioneira, a TV Leste. Pode sintonizar, pode aumentar, vem, chega, chega. Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Eu estou aqui, Massulo. É sua revista eletrônica. É, que traz o noticiário para os vales das Gerais, assim que disse, né? Felipe Mineiro, revista eletrônica. Com informação, notícia atualizada e entretenimento para os vales das Gerais. Gostei desse bordão que o nosso tubarãozinho criou ontem. Falou, pode usar. Obrigado, meu editorzão revelação. Eu digo, vem, não me abandone, vem comigo.